Ísis, Horus, Anubis, Sete, Osíris, e tu, divino Amon, atendei ao meu chamado. Ressurge dos escombros e comandai a terra. Que os velhos voltem a ser lépidos. Que as chuvas subam como um cântico aos céus. Que as lágrimas refluam para dentro dos olhos. Que a safra podre volte a ser semente. Os pais sejam devolvidos aos órfãos e os guerreiros desaparecidos retornem para suas mães e noivas. Que os mortos em naufrágio reapareçam em pé sobre as praias. Os corpos ainda verdes de musgo marinho. Que a roda do tempo retroceda ao ponto exato em que descarrilhou. Que a vossa reivindicação seja enfim satisfeita. Que tudo volte a ser como antes. Que se restaure o ciclo eterno da vida até que a nova epidemia venha acordar o homem de um sono de mil anos. Parece que vivi num sonho e que só agora, quando sinto o abraço gelado da morte, desperto e pela primeira vez contemplo a vida real que se esvai do meu corpo.